Thunderdome é isso, é explosão, é garra, é força e é vibração. Você encontra na Mix tudo isso, você encontra o Maurício Mal Mal pra dar aquela baita musculação pra você. Academia Mix, você encontra o Maurício 100% de qualidade. Vem aqui, Thunderdome, é a potência pura na sua vida. Dança azul.